carapuço, olha que isso é bom para o frio. Ó pisé do carapuço, olha que isso é bom para o frio. Anda agora muito em moda, a moda do assobio. Anda agora muito em moda, a moda do assobio. Eu ia pela rua quando ouvi. Eu ia pela rua quando ouvi. E logo respondi. Não é tarde nem é cedo, vieste mesmo em boa hora. Não é tarde nem é cedo, vieste mesmo em boa hora. Meu pai já está deitado, minha mãe deitou-se agora. Meu pai já está deitado, minha mãe deitou-se agora. E eu ia pela rua quando ouvi. Eu ia pela rua quando ouvi. E logo respondi. Tanta uva, tanta silva, tanta amora. Tanta parra, tanta uva, tanta silva, tanta amora. E a tanta menina bonita e o meu pai sem uma nora. Tanta menina bonita e o meu pai sem uma nora. Eu ia pela rua quando ouvi. Eu ia pela rua quando ouvi. E logo respondi. E logo respondi. Aqui subia muito bagaço, muito aguardente, é verdade? Não. Disseram que aqui havia boas vozes, é verdade? É. Vem lá de baixo do Alentejo e disseram que aqui se cantava bem, é verdade? É. Não posso comentar? O tisé do carapuço, olha que isso é bom para o frio. O tisé do carapuço, olha que isso é bom para o frio. Anda agora muito em moda, a moda do assobio. Anda agora muito em moda, a moda do assobio. E eu ia pela rua quando ouvi. Eu ia pela rua quando ouvi. E logo respondi. Anda cá que já te comi. Um fim de semana de histórias, teatro, contos e animação, onde as velhas tradições se recuperaram. Foi o primeiro fiadeiro de contos em Pitões das Júnias. Começou na sexta-feira à noite e prolongou-se por sábado e domingo. Sexta, o São Pedro benzeu à noite, o que obrigou a organização a avançar com o plano B e transferiu-se a sessão para dentro do edifício da Junta de Freguesia, onde podemos ser encantados pela interpretação dos contadores Carlos Marques e José Craveiro, faltando apenas a lareira para recordar outros tempos. Quisemos saber como surgiu esta ideia de reativar esta tradição perdida no tempo. Iniciativa da Junta de Freguesia, obviamente que isso deveu-se realmente a duas pessoas que trabalham na área do teatro e da cenografia, que vieram a Pitões, que se apresentaram e que mostraram vontade de desenvolver uma peça teatral em Pitões. Isso caiu-nos muito bem, porque era isso que andávamos à encontra, porque isto via de encontro o que é tradicional em Pitões das Júnias. Era prática comum, fazia-se isto nos serões, nos fiadeiros, contava-se histórias, contos e representavam-se. Havia representação teatral. Logo, nós de imediato acolhemos esta iniciativa e trabalhamos nela e hoje conseguimos implementar e com certeza que vai ser um êxito, porque isto se encaixa perfeitamente naquilo que nós somos e nas nossas vivências que já vêm desde os nossos antepassados. Nós viemos cá passar um fim de semana para espairecer, acabamos por ser convidados para um jantar em casa da Cátia e do Cascais, que nos lançaram este desafio, sabendo que nós trabalhávamos no teatro, para fazer cá qualquer coisa e nós voltamos passado um mês com esta proposta. No fundo a iniciativa não é nossa, a iniciativa é da gente de Pitões, nomeadamente inicialmente da Cátia e do Cascais, que são um casal aqui da aldeia e que têm funções administrativas aqui na Junta de Freguesia e que têm uma ligação à Associação Fiadeiro de Pitões e que começaram por nos lançar o reto de organizar aqui alguma coisa ligada ao teatro, visto que nós, eu e a Carla, estamos no teatro, eu nas técnicas e a Carla na produção. E nós achamos, porque não somos nem dramaturgos nem encenadores, que não era um desafio à nossa altura,
e lembrámo-nos de sugerir esta ideia dos contadores de histórias, visto que têm, de alguma maneira, uma ligação ao teatro e por se tratar de uma tradição que se, de alguma forma, se perdeu e tem vindo agora, nos últimos anos, a renascer, no fundo. Bom, o nosso papel foi lançar, fazer a proposta, eles gostaram muito da ideia e depois foi reunir as condições mínimas para que o projeto fosse para a frente. E no fundo, na síntese, foi isto que aconteceu. A oralidade dos contos era uma realidade das famílias da aldeia, da lareira, dos serões, sobretudo de inverno. Esta novidade de fazer este fiadeiro de contos surgiu com o próprio nome do fiadeiro como um serão em que faça renascer a oralidade desse contar histórias que os mais velhos contavam aos mais novos, e contava-se à lareira de ficção. Uma ficção, outras de realidade da vida e... Eram sabedorias que passavam de geração em geração. E foi interessante este aparecer, esta ocasião do Rui e da Carla se encontrarem connosco aqui em Pitões, como ligados às artes, ao teatro, quererem desenvolver a atividade e pedirem-nos a colaboração, e a Junta de Freguesia, a Associação e todas as entidades que já foram mencionadas colaboraram. É sempre mais-valia porque a cultura está presente e deve estar presente à vida local. Que é para não se perder um lado importante da vida. Não ser só o trabalho, não ser só a maquinaria, não sei só a tecnologia, mas a cultura este, que depois abre para o convívio, para o conhecimento de outras pessoas, de outras realidades, de outras vidas, de outras vivências. E acho que isso esteve presente neste espaço e vai estar nestes dias. Orlando Alves, entusiasmado por velhas lembranças, saudou esta atividade e quis deixar umas palavras aos mais novos que não imaginam a vida antes de toda a tecnologia atual. Dirigir-me a estes jovens, a estas crianças e estes jovens, e dizer-vos que felicidade vos tendes de poder um dia dizer que um dia estiveste sem Pitões e que ouvistes contar histórias bonitas. Olhai, quando não havia internet, Facebooks, iPads, não havia nada disso, era à volta de uma história que a mãe nos contava, que a avó nos contava, era à volta de uma história que nós éramos verdadeiramente felizes. Extrapolávamos, saíamos daqui dos limites dos ossos do nosso cérebro e íamos à conquista do mundo através de histórias que os nossos avós, que passavam de geração em geração e que nos deixavam, às vezes, cheios de medo, porque também nos contavam histórias que não deviam contar, não é? Quando queriam que nós nos calássemos, ameaçavam-nos com histórias que não eram nada apropriadas. Mas, meus caros amigos, para quem viveu e nasceu em tempos muito difíceis, onde nem às vezes queríamos comer um bocadinho de pão e não o havia, e eu sei do que falo, porque não é fácil alimentar uma casa com 8 irmãos, como eu tinha, muitas vezes o verdadeiro aconchego do corpo e da alma era a história que a nossa avó nos contava, numa tarde ou numa noite gélida, e que era o melhor caldo para nos preparar para passarmos uma noite tranquila e não deixarmos ser imensamente felizes, porque isso é o que toda a gente procura ser. Portanto, meus jovens, estejam um bocadinho com atenção, porque vão gostar, se calhar, de ouvir as histórias ou os contos. Sai daqui muito feliz por ver que Barroso, e mais concretamente Pitões, nestes 3 dias, são talvez na Península Ibérica, ou é talvez na Península Ibérica, a capital da verdadeira cultura. Muito obrigado a todos e bem-haja. Todos se mostraram satisfeitos no final deste primeiro dia
entre convidados e participantes. Foi muito bom organizar juntamente com a Junta de Freguesia, a Associação, a Lúcia, a Cátia e o Cascais este encontro. Só por termos conhecido toda esta gente já valeu a pena. Hoje foi o primeiro dia, acho que correu muito bem. Amanhã, sábado e domingo há mais e espero que corra ainda melhor. Satisfeito, o tempo não ajudou muito para ser no exterior, foi aqui neste espaço muito pequenino, mas acho que correu bem. Graças também ao mérito dos contadores, que de facto são pessoas que têm experiência, que sabem cativar, que sabem contar. Plenamente, apesar de poderem achar que eram imigrantes. Não, não eram só imigrantes. Era muita gente de Pitões que aderiu e era muita gente de fora. E é isso que nós queremos para Pitões. É que venham cá, que estejam connosco e que contribuam para esta, toda a atividade socioeconómica e cultural também desta freguesia. Correu bem, foi um encontro bom. As pessoas colaboraram e gostaram, acho que correu bom. Havia mais oportunidades destas para as pessoas tentarem reunirem-se e passarem um bom passatempo. Correu muito bem. Foi muito interessante, para mim não foi surpresa saber que as pessoas aderem a este tipo de eventos, não é? E é muito interessante ver a afluência de vários tipos de pessoas, diferentes idades, de diferentes classes, etc. Então parece-me muito interessante tudo isto. Foi tudo muito agradável, mas este serão, eu nunca imaginei que tanta gente aderisse. Isto foi um sonho, é uma maravilha. A noite correu muito bem e estão de parabéns as pessoas que organizaram, estão de parabéns as pessoas que vieram participar, porque isto faz-nos acreditar que vale a pena. É que as pessoas é que põem o selo, não é? Valeu a pena. Isto foi uma surpresa, porque não estava à espera de encontrar tanta gente, não estava mesmo à espera de encontrar tanta gente, e aguardou uma capacidade de escuta que a população aqui teve durante a sessão de histórias. E a verdade é que eu tinha uma série de contos preparados e acabei por contar outros que não tinham nada a ver. E é assim, é como tudo na vida, a gente prepara-se para uma coisa e tem outra coisa à frente e segue por aí fora, não, e vamos adaptando àquilo que temos à frente e foi muito prazeroso mesmo, foi mesmo prazeroso estar aqui esta noite, eu adorei. Valeu a pena fazer os quilómetros todos para aqui estar. Houve dois aspectos, não? Portanto, houve a história com o aspecto mais, as histórias mais moralistas e houve aquelas com um toque brejeiro, não é? E que eu também apreciei bastante e acho que tem muito a ver com esse nosso espírito português, não é? Portanto, a brejeirice anda sempre um pouco e portanto, gostei imenso, foi um momento muito bem passado. Sim, muito. Muito. Os contadores convidados gostaram da ideia e esperam que o Fiadeiro de Contos seja uma experiência que se repita no futuro. É o primeiro Fiadeiro de Contos e acho que tenho muita vontade de estar cá para o ano e estar noutras alturas e acho que a Carla e o Rui, os organizadores, estão a fazer um ótimo trabalho também e que esta iniciativa se deve prolongar para o ano e os outros anos a seguir. Acho que sim, acho que o carimbo, acho que é um carimbo de sucesso pela quantidade de enorme de pessoas que aqui esteve, isso é de salutar. Gostei muito, espero que seja o primeiro de muitos. Né? Nós temos uma relação muito próxima com Pitões, já trabalhei aqui com a comunidade, já fizemos aqui um filme e fui convidado para no domingo contar uma história, contar as histórias e vou fazer aqui uma encenação de Daniel Carmes, que é um autor russo, e vou apresentar isso para a população. Ambos os contadores falam da envolvência de Pitões, que é ideal para este tipo de atividades. Isto é um bocadinho o trazer a tradição de volta, trazer este encontro entre as pessoas, a partilha, o trazer as histórias que se deixaram de contar. E acima de tudo é uma oportunidade de encontrar amigos, é engraçado que as pessoas, muitas delas se encontram com as histórias e acho que é uma oportunidade única de estar aqui primeiro, né, em Pitões, que é lindíssimo, está a ser um lugar mágico, eu já cá estou há 3 dias, portanto eu vim mais cedo para aproveitar um bocadinho do Gerês
e que realmente é uma zona muito linda, nunca tinha vindo e tenho que vir cá com mais tempo, mesmo, isto é mesmo bonito. O sentimento de que devia estar pelo menos duas semanas ou três e que tenho que ir amanhã, mas é assim, eu prometo que volto, porque vale a pena, vale mesmo a pena. Isto é um doce e se Portugal um dia se voltar para o turismo, vocês têm tudo, mas tudo, para continuar a ser, porque já são muito visitados, mas para continuar a ser e para ser realmente uma terra que será uma referência, porque a pedra aqui ainda se encontra muito bem tratada. Eu fico admirado com algumas casas que não têm telhado, mas as paredes ainda estão muito boas e pode voltar a ser uma casa fabulosa. O forno comunitário é um sonho. É uma arquitetura extraordinária, é uma coisa maravilhosa que tem ali. E agora há aquele museu, numa casa que de alguma forma também tem a sua história, a Casa do Boi Comunitário, portanto era uma casa que já tinha a sua história e agora é, portanto, o sacrário, podemos dizer, do saber e do ser desta gente. Foi realmente muito bem pensado, portanto Pitões tem tudo. Atraiu muitos participantes, vindos de longe, uns vieram de propósito, outros por curiosidade, uma vez que nunca tinham participado em nada semelhante. Vim de Vila Nova de Gaia e vim de propósito quando ouvi falar dos contos, principalmente porque vou fazer um trabalho de ilustração de contos tradicionais portugueses e valeu bastante a pena, até porque havia momentos musicais muito interessantes. Os senhores são bastante expressivos, o que ajuda a contar bastante as histórias. E foi engraçado ouvir histórias de diferentes sítios, portanto, do Alentejo e o outro senhor, imagino que seja de Tentugal. Portanto, são duas perspectivas diferentes e da tradição popular portuguesa e do que seria a maneira de entreter antigamente as pessoas nas noites frias de inverno, quando não havia televisão e internet. Gostei imenso, foi uma experiência fantástica. Aquilo que eu conhecia dos contadores de histórias era só de ouvir falar e realmente aqui em Pitões das Júnias houve um momento fantástico de partilha da tradição oral e vou encantada. Não sei se poderei ainda voltar cá amanhã, mas gostei imenso. Um sarau diferente, muito agradável, onde a boa disposição, o humor e os contos tiveram em destaque. Uma iniciativa da Freguesia de Pitões com o intuito de dar vida novamente a esta tradição. Fica uma enorme vontade de todas as partes envolvidas de dar continuidade a esta primeira edição. Deixamos aqui dois pequenos contos. Era uma vez uma senhora que o marido andava muito ausente porque era almocreve. Com três mulas fazia transportes para todo lado e chegava a andar 3 ou 4 meses fora de casa. E a senhora foi ter com o vizinho e disse-lhe: olha lá, você está sozinho, eu também passo a minha vida quase sempre sozinha, porque é que você de vez em quando não me visita à noite para conversarmos um bocadinho? E ele disse: é já hoje, calma. Não é assim, se o meu homem aparece de repente. Temos que combinar um sinal para o senhor aparecer quando o meu homem não estiver. E como é que eu sei que o seu homem não está? É muito simples, vou pregar um prego na porta, todas as vezes que o meu homem estiver em casa eu penduro um corno na porta. Quando ele não estiver, não está nada, o senhor entra à vontade. Ai, muito obrigada, é isso mesmo. E durante meses aquilo funcionou, que foi uma maravilha. Até que um dia, uma noite, o marido chegou, frio, de enregelar os ossos, e ela estava na cama, eram 4 da manhã quando ele chegou, foi pôr as mulas a descansar e foi-se deitar ao pé da mulher e ela disse: a esta hora o outro já não vem. Mas só que às 5 da manhã o outro lembrou-se e foi bater à porta. E então a senhora ficou um bocado assustada, mas não se deu por achada, não é? E o marido disse: estão a bater à porta. Ah, isso é alguém que vai a passar e bateu por sem querer. Deixa estar. O outro, com os pés a arrefecer, pegou numa pedra, bateu na porta com tanta violência que o marido, habituado a andar de noite, a ter medo também, disse: ó mulher, quem bate com tanta violência na porta são as almas penadas do outro mundo que querem alguma coisa. Tu não és capaz de ir lá ver e mandá-las embora? Vou, sim senhor, eu sei uma reza que as põe já a andar. E chegou à porta e gritou: ó almas do outro mundo, ide para o céu sem retorno, que o meu homem veio às 4 e eu não vim cá pôr o corno. E o sossego voltou àquela casa. Era uma vez um lobo que se esvaziou.